debaixo da outra. B. E. B. B. Espaço. R. E. B. O. R. N. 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 L. A. B. I. S. Nossa, eu ia falar o S mesmo. Espaço. D. D, como que D de dado. E. Espaço. C. Espaço. C. Pra vocês um ótimo dia. C de casa. É isso, tá? O. R. Aqui era B em vez de T. Ficou lápis. Em vez de lápis, ficou lápis. Então, como que eu pego? Faz uma bolinha aqui. Ah, igual esse aqui. Não, igual P de pato. Então, mãe. Você fez a outra letra. Era no T, não era no I. Não entendi.